Sexta-feira chegou, né? Até que enfim. Tá sem saber o que fazer no fim de semana? Confira então as dicas da nossa agenda cultural com Mariana Silva. Olá! Para gostar de arte, tem que começar desde pequeno. E algumas instituições até ajudam nesse processo com programas de formação, visitas guiadas. Hoje, na Agenda Cultural, eu te conto um pouquinho sobre isso e te dou outras dicas para o fim de semana. Acompanhe! Para ensinar as crianças a importância da arte, alguns espaços culturais oferecem atividades de formação. O Memorial Minas Gerais Vale, por exemplo, oferece visitas guiadas, palestras e, ó, tudo de graça. É diversão e aprendizado ao mesmo tempo. Fica a dica. A partir de amanhã, a Casa Fiat de Cultura recebe a exposição Hanani, com fotos de ipês e cerejeiras. União perfeita entre a cultura japonesa e mineira. Lindo, né? Neste domingo, o Espaço do Conhecimento da UFMG exibe de graça um documentário sobre o Clube da Esquina. Lá se vai mais um dia, o rio de asfalto e gente entorna pelas ladeiras, várias esquinas, várias vidas, encontros e desencontros. Lá se vai mais um dia, vidas, olhares fugazes, esquinas de vários lugares. E amanhã continua rolando a mostra Clássicos na Praça. Em cartaz, O Menino Maluquinho, filme nacional e de qualidade, imperdível. Alguém segura o pão pra mim que eu vou tomar. E essas foram as dicas culturais de hoje. Eu te vejo na próxima sexta. Que tal aproveitar o fim de semana para trazer os pequenos para ter o primeiro contato com a arte? Tchau!